Mais uma quinta-feira e tem mais Destiny's 3! Eu sou o Thales, agora vai pra mais episódios do nosso desafio da adolescente fugitiva. Antes de mais nada, gente, já sei que deixa um seu grande likezão aqui nesse vídeo. Compartilha com os amigos que amam The Sims Coral Island. E também já se inscreve no canal quando você não seja inscrito. E ativa o sininho pra receber todas as notificações que aqui tem vídeo novo. Quatro dias, pelo amor de Deus, hein? E mais tarde tem live também, às 18 horas, live ao vivo de gameplay. Ao vivo, vamos embora. No outro episódio, gente, tivemos esse infortúnio. É infortúnio que fala? Desse não chegamos a encontrar, mas vimos o pai de Hannah Regan. E a mãe... Ah, não, a mãe tá aqui não, né? Ah, não, a mãe tá aqui, ó. Pai e a mãe de Hannah Regan, ei. E a bichão subiu pra ler as coisas dela. E eu vou colocar ela pra indo da escola, porque ela quer fazer um bafão, não é? Ela queria fazer... Pregar a peça na escola, pronto. E aí ela vai indo da escola. Eu não sei como é que é isso. Vamos ver como é que isso. Ai, eu não sei como é que é isso. Bora ver como é que esse bafão. Vixe, a pobre tá. Eita, eu achei que a mãe dela ia subir. Olha, encontrar com a mãe dela. Jack Dunch. Lisa Dunch. Bunch. Isso, passou na frente da mãe. É, mas ela nem. Ele botou assim, o cabelo na frente do bar. Outro que, gente, eu tô com mod, que eu nem lembrava que eu tava com esse mod, mas eu estou. Que é o mod pra você poder comprar as roupas, tá? Então lá naquele salão, lá onde você querer o de estilista, eu botei os negocinhos de roupa e você clica pra comprar. Sei que essa pobre não tem dinheiro pra nada, né? Então depois a gente vai lá comprar. Outra coisa, estou sem guarda-chuva. Precisamos comprar guarda-chuva pra essa pobre aqui também. A criança tá com babá. Cadê o babá, hein, mulher? Essa babá? Que a criança tá aqui com a higiene péssima. Hein? Tem que trocar a fralda. Pois troca a fralda da criança. A gente tá aqui resolvendo a situação. Ah, tá. Eu já ia perguntar mesmo. A gente tá aqui barbarizando. Estamos fazendo coisa importante. Não dando a escola. Smoke. Eu não sei como é que é. Teve suas roupas alteradas pelo dress, duas partes várias, uns acessórios. Ah, eu também baixei esse outro molde aí. Eu sei dos moldes, hein? Valha! Hannah começou a abrir a válvula principal de água no porão. Vamos torcer para que o zelador não esteja mais trabalhando. Olha, que eu baixei um molde que deixa os sims com umas roupas de forma mais personalizada. Tipo assim, para eles ficarem tudo igual. Eita, alguma coisa aconteceu ali. Nossa, isso não vai acabar bem. Com os canos vazando, água no porão, o zelador encontrou Hannah com uma chave inglesa em suas mãos. Ainda bem que não houve muitos danos, mas com certeza virou muitos dias de castigo. Olha, ó, todo mundo mudou as roupas. Tec, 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 tec. Tudo porque mudou as roupas. Eita, minha. Calma, conversa. É. Flagrada pregando peça. Mas ela não conquistou, não, aquele negócio? Nossa, ela não conquistou o negócio, não aceita. Ei, calma. Pregar a peça. Libertar sapos. Se você quer ir à escola depois do horário das aulas e pregar uma peça. Nossa, eu achei que ela ia ganhar. É porque tem que ser com sucesso, é? Com a feira de biologia chegando, o estoque de 50 mil sapos da escola é o principal alvo da peça de Hannah. O que o diretor vai pensar? Isso, a polícia! Gente! Meu Deus, gente! Mas é por conta do curfew? Vocês, exordeiros, acham que são tão espertos como essas peças bobas? Bem, a Nath de Sunset Valley está aqui para acabar com isso. Venha comigo agora mesmo! Vale, mulher! Eu não sabia que ia presa, não! Mulher, pelo amor... E agora? Mulher, tá bugado os guarda-chuvas do meu cinza, ó. Fica o guarda-chuva desse jeito. O que é que pode ser? Algum molde quebrado, hein? Valha, meu pai. E ela foi levada pra onde? Pra casa dela. Eugênio e Cassaro. Ah, não foi presa, não. Eu achei que ia presa. Pronto, meu filho. Vai-se embora. Vai, já voltei. Meu filho Didi, mamãe, vem pra cá. Mamãe voltou. Um dia cheio hoje. Tantas coisas. Eu nem te conto as coisas que aconteceram. Cuidado do jardim. Minha nossa senhora. Ou seja, não realizei o negócio de pregar peça na escola. Pelo amor de Deus, a parte mais difícil do jogo, viu? Ah, outra coisa. A Paula deu uma dica maravilhosa. Eu posso clicar assim, ó, plantar. Mas dá pra você ter uma habilidade de ver assim, que aí eu escolho o lugar. Eu não preciso ficar botando no chão. Obrigado, Paula. Que são duas palas que a gente tem. É a Paula Enciclopédia do Sims 4 e a Paula Enciclopédia do Sims 3. É.
Isso, acrescentar coisa não, parida. Zero. O que é, hein, menino? Trocar a fralda, ver como é que ele tá. Ai, energia, criança. Colocar as joias no berço, é. Esse aqui tá alto, eu sempre fico com medo de ficar alto, vocês não estarem me ouvindo nada. Efeito. Ai, não, tá baixinho, né? Efeito sonoro, tarará. Pronto, tá direitinho, né? Pelo amor de Deus, hein? E é o dia todo chovendo. Na cidade de vocês do DC Mistério, é o dia todo chovendo. Gente, Hanna Riga passou por um sufoco agora. Postei, hein? Será que alguém tá ouvindo ao vivo agora que tá acontecendo? Vixe, mas também esse dress é um deus na cuda. Toda hora anunciando o povo, aí eu não gosto dessa cor. Toda hora anunciando não, viu? Ó, os limões, ou comer limões, que é o que a gente vai estar tendo pra se alimentar, né? A criança vai dormir. Banheiro. Se vocês disseram, a outra Paula agora diz que a ruga baixa mora perto da gente. É aqui? A ruga baixa mora aqui. Olha aí, ó, o casarão. Visitar a casa dos ruga baixa. E podia ir lá pra usar o banheiro, né? Comer. Vamos lá, vamos. Aproveita e dorme lá. Vamos levar a criança. Ô, meu filho, eu tô criança. Tenho criança. Ah, não, o menino dormiu. Pois somos babá de novo. Ó, porque aqui vai ser na barra do quê? Do interesse. Peça, sacola em chama, jogar ovos. Menina, mas ela tá doida pra. Ela quer tretar, ela quer surrar alguém. Até hoje ela não surrou ninguém. Isso aqui é o quê? Chamar babá. De novo, babá. Ficar na rua tarde da noite. Pronto, que a gente ficar na rua, né? Tarde da noite, tá ótimo. Não já é tarde da noite, não, hein? Bronzeado, flagrada pra cagar no pé. Sim, gente, meu guarda-chuva tão bugado. Nossa gameplay de ontem tava bugado também. Vocês viram que do homem também bugou? O que é que pode ser, hein? Qual o modo? Que eu tô cheio dos mods agora. Eu tenho que saber o que é que tá bugando. Nossa, a casa dela é tipo modernas, né? A família pode respirar mais tranquilo agora. Ai, vixe, mulher, sumiu tudo minhas coisas, ó. Ai, eu quero estar. Ela tava na fase, né? Ai, acabou de passar a fase. Ser convidada para entrar. Ou seja, tudo aquilo que eu ia fazer sumiu, gostasse? E ela quer pegar mais lambari, viu? Vou pescar mais lambaris. Oportunidade não tem. Meu filho, é a tenda aqui, pelo amor de Deus, a gente tá na chuva. É que a casa é tão grande que passa meia hora pra chegar na porta, né? Com esse cabelo belíssimo. Só que não. Agnes. Vale, essa é a Agnes, ruga baixa. Eita, mulher, como tu mudou do The Sims 4, viu? Tem muito dinheiro, tô vendo, viu? Tu me permites usar o banheiro? Tu me permites? Tem banheiro aqui embaixo, que aqui é tão grande. Tem sim, ó. Pois eu vou só usar. Usar, menina, o tamanho, né? Tomar ducha. Eu acho que eu posso, né? O banheiro, acho que eu não posso cozinhar. Senão ela vem barbarizar, né? Olha aqui, menino, o tamanho dessas casas, passado. Olha essa sala, olha o tamanho dessa sala, minha nossa. E lá em cima. Ai, ah, ela é que é a Agnes, né? Nossa, ela mudou completamente do 4. Não é ela que tá com a bolsa na gente, no 4? No 3 ela não tá com a bolsa. Vale, porque eu tô só com aquela super nova. Ó, Hanna deve estar em casa daqui a uma hora. Se ela estiver fora de casa depois disso, pode ser pega pela polícia. Mas ela... Eita, o que é? Ixi! Pedi pra sair do espaço. Ô, mulher, fui só tomar um banho, mulher, que eu moro ali na outra esquina. E não tem... Não tenho nem onde tomar banho. Deixa ser ruim, deixa. Ah, Maria, mulher, mas velha ruim. Só vim aqui tomar um banho, mulher, ligeiro. Não tem como fazer uma comida aqui pra gente não, hein? Não posso. Ah, eu também presto com esse negócio que requer queijo. Eu tô com esse molho também, eu nem lembrava que eu tava com ele. Que você precisa ter os itens pra poder cozinhar. Tipo, vida simples. É, vamos pra casa. Vai, ligeiro. Tchau! Eu vou comprar pra ela um guarda-chuva. Por mais que eu acho que tá bugado. Pronto, filha, vai embora. 75. Tu ficou 2 minutos com a criança. Ave Maria, eu tô aceitando não, viu isso aqui? Peraí, eu vou falar o seguinte, ó. Eu vou comprar o guarda-chuva. Espero que esteja funcionando, né? Ele é de estações, né? Estações. Atividades, habilidades. Tá aqui, ó. 90, que é a prova d'água. Vamos comprar uma prova d'água, que é melhor que, né?
Ó, colocar no inventário, deixa eu ver se ela vai usar direitinho. Vem pra cá, pra ver se ela usa ou se tá bugada. Ai, usou direitinho. Ah, usou direitinho, hein? Agora sim. É que ontem tava bugado nossa gameplay. Ah, tá, pelo amor de Deus, hein? Eu já tava passado aqui, ó. Parece que Dave está esnobando o Hannah. É melhor acertar esse relacionamento antes que os Sims percebam. Que relacionamento, meu filho? Ele cuida do meu filho, eu não sei nem direito do nome dele, sabia nem o nome dele, acabei de descobrir. É Dave. Pô, meu filho, você se banca, viu? Não tem nada a ver com você, não. Nada a ver, aqui é estritamente profissional. Você cuida da minha criança, eu chego em casa, eu mando você embora e a gente volta a dormir. Pelo amor de Deus. Vai! Olha, aceitou o bug do exorcista, né? Inclusive, assistiu o exorcismo semana passada, na sexta-feira, viu? É, que ela tava com bug do exorcismo. É. Olha, acho que eu vou pegar, vou pescar mais lambaris, viu? 4 graus, preciso de mais pontos de aspiração. Vou pescar mais lambaris. Outra coisa, o negócio que a gente ganhou do cachorro-quente vai ficar ganhando cachorro-quente toda vez. Agora, será que é toda semana ou é todo dia? Era bom se fosse todo dia, né? Que a gente já tinha o almoço garantido todos os dias. Mas eu tô achando que é por semana, viu? É, eles são de casa zero, porque também a gente não vai mais pra escola, né? Eita, vai já virar. Ah, 6 dias pra virar jovem adulta, viu? Olha, mulher, parou a chuva. Graças a Deus. Ei, mulher, esse dress tá me deixando louco, viu? Como é que faz pra não ficar aparecendo esses anúncios? Eu tenho o áudio desses anúncios que fica aparecendo. Tem que clicar aqui nela, né, Lê? Inhas. Tá aqui o dresser, ó. Eu quero tirar esses negócios que fica aparecendo. Adicionar com protegido. Falso. Remover. Rolar novamente. Redução de roupas. Verificar roupas. Iniciar o controle de roupas. Acessar para adicionar. Agasalho. Cópia. Copiar acessórios para todas as roupas. Copiar cabelo para todas as roupas. Protegido. E? Ah, tava falso. Remover. Remover acessórios. Eita. Rolar novamente. Alterar acessórios. Rotação de roupas. Ixi, não, vou ter. Peraí. Ai, não, não sei como é que faz, gente, pra não ficar toda hora aparecendo, hein? É. Vale, como assim? Eu clico nela e aparece. Tinha aparecido oba, oba, era? Ah, era na cama. Ah, não tinha aparecido oba, fica assustado, como é, hein? Tá aqui, ó, oba, oba. Ah, é pra eu determinar as coisas, entendi. Será que é no Master Controllers? Configurações. Isso dá uma perturbação. Configurações. Limpar roupas. Relatório sobre isso. Ah, tá aqui, ó. Desativada. Agora sim, ó. É, não era bem isso, né? Mas pelo menos quando aquele negócio que aparece quando os cílios estão travados, não vai ter mais. Ela não vai mais pra escola. Para de ficar perturbando essa pobre. Ela tem criança, entendeu? Ela tem plantação pra plantar, pra cuidar. Deixa ela, pelo amor de Deus. Sai daqui, sai, ligeiro. Criança já acordou, menina ali, ó. Tá com fome, querendo fazer xixi. Vai. Olha, a gente tava até com dinheirinho, né? A gente tava com 15 e pouco, a gente tava até com dinheirinho bacana. Ó, faltar a escola, o seu desejo é uma ordem. Vai faltar a escola, vai, ligeira. Pronto, reagem assim, barulhento. Vixe, menina. Tua mãe aqui, mulher, conseguiu nem dormir. Como um pedaço de limão. Limões. Olha aí, ó. Pelo amor de Deus, hein? Fome, banheiro. Que a criança tá com fome, né? Tá, então vou mudar. Peraí. Cadê da. Vai, mulher, cadê da mamadeira? Ah, dar comida nos sonhos. Né? Dar comida nos sonhos, depois socializar banheiro. Ah, eu não comprei o troninho dele, né? Mas. É, mas eu acho que eu não comprei porque eu disse que eu ia deixar ele mijar mesmo na fralda, né? Que aí ele faz xixi na fralda e depois a gente troca a fralda. É, pra que gastar dinheiro com isso, não é mesmo? É verdade. Então pronto. Pronto, vamos ajeitar com as nossas coisas. Cuidado do jardim, ligeiro. Isso, agora sim, ó. Amei o dia de sol. E já tem contas, viu? Pagar contas, pelo amor de Deus. Um dia lindo, um bom lugar pra ler um livro. E o pensamento lá em você. Eu sei você, eu não vivo. Um dia triste.
Ô, criança, peraí, cadê o seu brinquedo? O seu bonequinho pra você brincar, hein, Didi? Tá aqui, brincoelho, fofo. Assim não, isso aqui é. Sua mãe tá trabalhando, pronto. Assim sim, que a sua mãe vai, barbariza, né? Pronto, vou deixar pra cuidar de tudo aqui, ó. E aquele bicho lá, ele é 15, é mulher, porque eu tô com um negócio, fofuxo, um brinquedo muito especial para o de hoje. Quem sabe o que pode acontecer se ele continuar brincando com ele, tá vendo? Eles continuem bons amigos quando ele crescer. Ai, caiu o fofuxo, vai crescer junto com ele, né? Porque agora ele fez amizade. Acho que é isso, né? Sim, que eu tenho um item aqui, que é que eu compro na Store, que irriga automaticamente. É tudo, mas acho que é quem se molha, a gente não tem condições ainda. A gente não tem condições, não tem condições. É uma dúvida, eu tava vendendo as coisas aqui, né? Tava, né? Que eu me confundi agora, mas tava vendendo as coisas aqui, ligeiro. Vai! E tucu, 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 tucu,
Onde é que é, menina? É o canto de. Tá aqui, ó. Aqui. Eu não vou lá agora porque a gente não vai ter dinheiro, né? Mas é você que determina o valor, viu, da roupa. Fica até passada, é. Mas não quero gastar nada, não. Ó, eu mudei esse cômodo, entendeu? Esse cômodo eu deixei com essas roupinhas. Então, quando você clica, tem, ó, Shop for Clothes. Porque não tem português, né? Nossa, a tradução. E é mais só isso aqui que tem em inglês. Aí você bota aqui, aí ela compra. Aí entra no caso, você bota a roupa que você quer. E aí quando termina, aparece um campo pra você digitar quanto que você quer pagar pela roupa. Aí supondo que ela não tem o dinheiro naquela hora, vem nas suas contas o valor. Fiquei passada, é. Aí aceito tudo, você poder usar, escolher o valor. Se você quiser pagar um simbólico, você pode. Mas também não vou botar um simbólico, a gente vai fazer uma linhagem, tipo assim. A gente vai determinar, vamos determinar, tipo assim, roupa de cima, tanto, roupa de baixo, tanto, roupa de corpo todo, tanto, independente da roupa, porque senão fica muito complexo, né? A cada acessório, tanto, né? A gente vai determinar assim, isso quando a gente tiver dinheiro pra poder comprar alguma coisa, né? Que agora a gente tá, entendeu? Pronto, pegar a Diógenes e vamos de pescas. É, passou, eu ia de novo ali trollar o negócio, mas não vamos não. Ai, gente, comida! Comida, gente! Aqui é o melhor lugar, gente. Ela devia morar aqui, sabia? Ó, que é exatamente isso. Ai, eu tô com esse salário que é milhões, que é muito melhor. Foi a Snowzinha que diz, eu comprar pra ela fazer pintura, gente. Acho que vai ser melhor do que a gente sair até desse emprego de meio período, viu? Ou então dela tocar violão. Eu acho que eu vou comprar isso aqui, ó. Vixe, Maria, trazendo esse molho. Eu acho que eu já ia colocar, mas era muito caro, eu não botei antes, né? Vamos comprar o cavalete, porque é investimento, gente. Quando você começar a vender milhões, aí vai ser tudo. Então eu vou colocar aqui como investimento, né? Ou seja, não temos dinheiro nem pra voltar pra casa, porque a gente tá com 7 e o táxi é 14. Mas é isso, né? É sobre investimentos. Eita, vai ter que ir enfiado. Ô, mulher, não era pra ir pra casa, não. Eu comi o cachorro quente. Meu Deus, eu voltei pra ir pra casa, foi? Aí, ó, não pôde pagar pelo táxi. Vai ser adicionado ao valor da próxima conta. Vixe. Ou na próxima conta já é 28. Aí, se não pagar, vai só aumentando, viu, fiado? Fiado é assim, meu filho. Se você não tem dinheiro, você barbariza. Fazer uma pintura pequena pra gente ganhar o mínimo de coisa que puder, né? E os lambari que a gente queria também foi com Deus, que eu vou é pintar, ó, ligeiro. A criança fez xixi, pois vamos ter que trocar a fralda da criança. Ó. Será que vem pelo menos 50 simoura, né, mulher? Pelo menos você não paga pra pintar pela tabela, pelo, como é o som? Pelo quadro, né, em si. Porque no quarto acho que paga, né? Aqui você não paga de graça, você já vende. Meu Deus, vamos já levar a criança, pelo amor de Deus. Meu Deus, o bicho tá passando mal! Dá a comida no chão! Trocar a fralda com sono, tá todo coisado! Meu Deus, pera! Cadê a minha fralda? Trocar a fralda suja, ligeiro. Ah, era pra ter coisado um antes, ao outro. Continuar, vai enquanto ele come. Ah, já acabou, pronto. Pronto, botei ele pra dormir. Ave Maria. Isso, a criança nem comeu. Comeu não? Vale comeu não. Pra vir pintar, vale ligeiro. Continuar, continuar aqui, ó. Bufo. 50 simoleons, pelo menos. Continuar. Ai, ela tá com muito sono. Gente, só o desespero. Isso aqui tá muito difícil. Aprender a habilidade de pintura. Nem pintar a habilidade ela aprendeu ainda. Ei, eu vou sair desse emprego, viu? Vou sair. Cancela, porque ela não vai ter condições, gente. Não vai ter condições. Não, calma, como ela só trabalha em 2 dias, daqui a 2 dias, vamos deixar. Mas se a gente vir, se virmos que a pintura tá barbarizando, acabou o emprego de meu período. Foca na pintura, foca na jardinagem, né? Eu acho que eu vou vender essa armação, viu, mulher? Olha, 80 simoleons, eu vou vender, minha filha. Compensa muito mais, é. Comprar algo valendo pelo menos 100 simoleons. Ela tem 87, como é que compra? É a minha nada mole vida, de Hanahe. E a criança acordando, morrendo de fome. Pois dê a comida da criança. Dá a comida no chão. Eu entreguei pra ele no ontem à noite, a mamadeira no chão. Ele não quis, aí agora fica acordando, gritando.
Didi, olha os gritar, olha as gritarias, viu? Deixa sua mãe dormir, pelo amor de Deus. Ah, vai, ligeiro. Dorme, dorme. Aí o menino vai já querer dormir de novo, ó. Que ódio. Não, mas ele dorme no sono, dorme, dorme não. Meu Deus! Ai, meu Deus, eu tô ficando perturbado. Para, para. Não aguento mais, entendeu, Didi? Preciso dormir, preciso cuidar das plantas, preciso pintar, Didi. Você tem que crescer, você precisa ter pensamento de gente grande. Sua mãe tá aqui esbagaçada, os cabelos tudo coisado. Não consegue dormir, pregar os olhos, você gritando pra dormir dela. Pelo amor de Deus, sabe, Didi? Ó a cara dela. Ó a cara disso. Vou terminar essa pintura, ó, vai. Vai, mulher, ligeiro. Pronto, o bicho dormiu. Perdão, Didi, sua mãe tava... O que é isso, mulher? É com fome, né? Não tem onde fazer um xixi, é a criança perturbando, aí fica assim. E esse é mais um episódio de Decibel 3, gente. Deixa o grande likezão aqui nesse vídeo. Que na semana que vem, na próxima quinta-feira, tem mais Decibel 3, gente. Gente, estamos nesse momento, tô sentindo que tá difícil, mas vem aí. Eu acho que esse momento da pintura é o sucesso chegando. Até o próximo vídeo. Beijão!